Fala galera, beleza? Juninho da Restec, vamos iniciar mais um vídeo aqui no canal, vamos trazer mais um projetinho, né pai? Chama no projeto, você que trabalha com Chevette. Estamos aqui com o Chevetão do Toguro, a gente mostrou, a gente fez o vídeo dele, não fez? Fez, né? Fez. Agora sim a gente está já mais numa parte final, vamos dizer, né? Estamos quase aqui acabando o carro. Kitzinho turbo já quase no jeito, montadinho, bonitinho. A gente fez aqui toda a parte de montagem do. A gente tirou só o motor assim, revisou a bronzina, fez o furo do cárter e aí a gente fez essa parte da instalação do kit, né? A gente colocou um coletor aqui de ferro fundido, a valvulinha aqui de Astgate, a turbina uma PLzinha e a gente optou por enquanto vai manter o carro carburado, né? A gente está usando aí uma 2E. Fez toda a parte de linha de combustível, que a gente colocou uma bomba de combustível lá atrás, filtro bonitinho, linha de combustível toda nova, um dosador HP com regulagem aqui na frente, embreagem de cerâmica também, que a gente já optou por colocar, porque ainda mais, né, a ideia é claro, né, não é potência nenhuma aqui, que é manter bem basiquinho, bem simplesinho, mas a gente sabe que a chance, né, de judiar de embreagem, ainda mais carro tração traseira, é um pouco maior. O braço também já tá meio judiado, então já aproveitou e deu um pega em tudo, assim, vamos dizer, para evitar, né, problemas futuros que a Tá gente sabe martinho. que acontecerão, mesmo assim. Bom, como eu falei, o motor 1.6, original, legal ressaltar que é álcool-álcool, né, que a gente fala, quando é álcool-álcool é porque é pistão álcool e o carro roda álcool. Geralmente o que a gente faz? Pistão gasolina. Para rodar no álcool, né? Para destachar o motor, para tirar um pouco de tacha. Mas a gente manteve o que já era. Eu sei que com certeza vai querer fazer mais coisas para frente no carro, vai querer mudar Era um monte bomba de mecânica, coisa. né? Usava uma bomba mecânica de combustível, né? Lá no bloco. E aí agora a gente passa para a bomba elétrica. Vai manter, claro, distribuidor, parte de ignição não muda nada, né? Mantém tudo original. A gente só substitui pelo 2E, porque fica melhor, né? Acho que funcionamento, o carburador do Chevette não ficou muito legal, é meio chatinho de arrumar peça hoje em dia, tudo muito complicado de achar, né? Parte interna ele falou, eu quero o carro bem aquele turbão raiz mesmo, né? De antigamente. Então por isso que a gente manteve tudo original e lá dentro, né? Não podia faltar a penteadeira, né? Que a gente fala de. Não pode falar o restante. Aqui, ó, os bancão da NASA, né? Meteu a verdadeira penteadeira, ó. Colocamos aqui o manômetro, óleo, turbo e combustível. É um contagiro aqui no meio, né, do painel, para ficar bem. Quer não, fica legal, né? Assim, é um Eu estilo. acho legal. Ó, não vai dar para ver direito, mas tá assim. As luzinhas, tal, tudo acendendo, shift light, para fazer um carrinho um padrãozinho bacana, né? Para ficar bem completinho. Vamos tentar dar uma partidinha aqui, ver se pega. Quer que mantenha o carro sem escapamento, né? Diretão assim mesmo, escapamento pro chão ali. Padrão. Sem o padrão Toguro de qualidade. Falta só a gente montar aqui a mufla. E a parte aqui da pressurização, né? Pra aí sim a gente poder começar as partes de acerto, dar um rolezinho com o carro, ver como que vai se comportar. Meu, vou deixar o mínimo possível de pressão, é só pra andar. Dar um rolezinho mesmo, deixar o carro dando uma espirradinha, né? Do jeito que ele gosta, fazer um pouquinho de barulho, né? Dar uma farreada. E já era. Vamos agora ver logo assim a gente pegar e
Dá primeiro aquela voltinha com o carro na rua, ver como o carro se comporta, ver se o carro anda legal na rua, né? O acerto do carburador é um pouquinho mais, não vou dizer mais chato, mas é mais trabalhoso pra mim, vai, vamos dizer. Porque na injeção, né, sentadinho lá, notebook, pá, pá, tira, tal. Que não, anda um pouquinho, tira o carburador, põe o carburador, tira o carburador, põe, né? Tem toda essa vai e vem da montagem, vamos dizer assim. Vai pro Dino. Vai, tem que ir, né? Depois a gente vai no Dino, passa o carro, vê o que dá de... Quantos mil cavalos deve dar aqui, né? Pra deixar o carro do jeito, né? Mas vamos lá, logo vocês vão acompanhar mais vídeos, a gente dando rolê com o carro na rua, dando rolê no Dino, acelerando, Praia. Voltando, chevetão, um banco de Ferrari. Então acompanha aí, isso aí.